aproveitaram o trânsito também, olha aí, mais essa. Eles começam a aproveitar o trânsito para roubar, porque chove, fica tudo engarrafado e mais uma vez imagens aí da Avenida Brasil. Arrastão, esse aí foi na altura de Deodoro, na Zona Oeste. Policiais militares do BPVE, o Batalhão de Vias Expressas, foram até o local e encontraram duas pessoas que tiveram carros roubados e teve uma outra pessoa, uma terceira pessoa, que também teve os pertences e até as chaves do carro. Desse caso aí, dessa terceira pessoa, levaram sua chave, deixaram ela a pé. Os PMs prestaram apoio às vítimas, elas foram levadas para a delegacia e o policiamento foi intensificado na região. Uma das vítimas, olha só, ela filmou um momento de tensão. Acompanhe comigo. Qual foi, colega? É arrastão? Parou tudo, a pessoa correndo, olha lá. Eu. Qual foi, colega? É arrastão? Mais de 10 armados encapuzados correndo, olha aí. Geral correndo. E o pessoal correndo, desesperado. No meio da pista, pelo menos 10 criminosos armados, encapuzados. Aí o motoqueiro vem pela contramão também para fugir, para não ser mais uma vítima. Aí é a Avenida Brasil em Deodoro. Choveu, o trânsito ficou engarrafado. E o que que aconteceu? Os criminosos aproveitaram para render os motoristas. Infelizmente, isso é algo recorrente. Toda hora isso acontece. A gente agora tem que prestar atenção no trânsito, prestar atenção para fazer uma direção defensiva. E também prestar atenção se tem bandido na rua, criminoso na pista, querendo render, querendo roubar, querendo levar o que a gente compra com o dinheiro suado do nosso trabalho. Avenida Brasil em Deodoro. Olha aí, criminosos fazendo um arrastão no meio da pista, se aproveitando da chuva. Começa a chover, o trânsito fica engarrafado. Claro, começa a chover, fica engarrafado. Você tem que reduzir a sua velocidade, as pistas estão escorregadias. E aí, eles aproveitam para agir. A Avenida Brasil é um local cortado por muitas comunidades, tem muita gente de bem, claro, a maioria das pessoas nas comunidades são pessoas de bem. E aí, aquela pequena parcela que não é, vai para a pista para fazer esse tipo de coisa. Você viu o desespero da moça correndo na Avenida Brasil? O desespero dessa moça, não é mole não, gente.